Fala aí galera, tudo certo com vocês? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje nós iremos passar para vocês as três primeiras aulas do nosso curso de iniciante, tá certo? Então fique com a gente até o final e tamo junto! Antigamente, quem colocasse a mão na cabeça da pessoa tinha tido o poder de passar coisas mais. Então, não era todo mundo que colocava a mão na cabeça ou no cabelo da pessoa. Eles diziam que o cabelo era a entrada de todos os males. Hoje, né? Eles tinham essa superstição. Ele tinha essa autoridade, tanto em alguns lugares como xerife ou como médico de pequenas cirurgias. Antigamente, muita gente tinha pano branco e tal no pescoço e não sabia qual que era. Gente vem suado, vem com algum problema de pele, aí nesse suor passa pra capa. Ou até mesmo, o cara borrifava a água, escorria aqui pelo cabelo, descia no pescoço, ficava juntando aquele negócio e tal, e não é confortável. Aí foi desenvolver a calva agora. Não tem contato nenhum mais com o pescoço com o pescoço de outro cliente. Então, usou, descarta. Não tem esse negócio de reutilizar, não. Joga fora. É produto descartável. Antigamente, a galera ia cortar aqui em cima, aí fazia o bração. Isso com o tempo vai cansando, vai fadigando e pode criar até lesões nos seus membros. Aí, com essa economia agora que desenvolveram, não sai nem do canto, só. Tá vendo? Não precisa estar com o braço mexer. Só um braço assim, dessa forma. Sempre pra fora, nunca pro seu lado, porque qualquer coisa, tipo, se ela for cair, você pressiona e ela corta a sua mão.
A aula de hoje a gente está tentando passar para o aluno a parte aqui de navalha com a bola, para ele perder esse medo e criar uma sensibilidade com a navalha. Então é isso, galera. Finalizamos mais um dia de curso de iniciante aqui na nossa barbearia. Muito obrigado a você que ficou até o final. Desde já eu agradeço. Então deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no nosso canal. E muito obrigado pelo apoio de vocês. Tamo junto.